Salve, salve, rapaziada, eu sou alemão, esse é o canal Quilometrados e, manos, negócio seguinte, velho, eu fiz uma encomenda de umas rodas novas aí e chegaram lá no Flerta, tá ligado? No final do vídeo, manos, eu vou ensinar vocês aí, vou mostrar pra vocês como é que vocês fazem pra estar adquirindo, caso alguém goste delas. E, manos, né, o criador, mano, prometeu aí, velho, uma pá de mod de novo. E vocês estão ligados que se não fosse real, velho, eu não tava falando aqui, então eu já vi alguns mods dele aí, mano, né? E, velhão, se preparem porque ele tem uma meta no canal dele, é um canal novo, canal recém-criado, né? Ele tem uma meta aí de mais 10 inscritos aí pra tá soltando essas rodas que eu vou mostrar agora, tá? E, mano, algumas outras aí que, mano, e na moral, vocês vão fazer os pedidos aí de rodas pra mim, rodas. E alguns outros mods. É ele que tá criando, né? O 3D do nosso mod do Turbo. Pro mod sair logo, né, mano? E já sair daquele jeito. Então, velho, quero aquela força de vocês. Mas no final do vídeo eu vou mostrar a página dele onde é, né, mano? Pode ver aí que a gente já cromou nessas rodas aí da Saveiro, né, mano? Ó, ficou um cromo bem legal, né, velho? Ficou bem diferentão. Ficou pesadão esse cromo, né, mano? Mas vamos lá que eu quero, né, velho? Quero uma roda diferente, né, mano? E bora lá. E, mano, o Flertari tá esperando. Ele ligou, agora falou que, mano, ficou louca, a roda ficou grandona, largona. E vamos ver qual é essas rodas aí. Bora trocar a câmera também, né, mano? Porque eu tô ligado que vocês gostam de ver o volante, né, meus brothers? Então, bora lá, mano. Bom, câmera trocada, mano. Câmera trocada aí, vamos que vamos. Nossa, achei que tinha física, mano. Antes que o Flerta feche, né, mano? Deixa eu ver que horas são aqui. Ah, tá cedo, vai dar 11 horas ainda. É sexta-feira, mano. Se eu não pegar as rodas agora, eu vou pegar elas agora só na segunda, então, mano. Vamos acelerar lá. Ainda bem que os amigões não estão aí, mano. Que aí nem encosta, ó. Pra tirar a rachinha, né, mano? Se as rodas ficar legal, rapaziada, eu vou colocar no Dust também, mano. Ó o andarilho, perdido, louco. Mano, só tá faltando, velho, o mod, né, mano, do... Só tá faltando mesmo o retrovisor, né, pra esse mod ficar perfeito, mano. Os desses mans, pra ele ficar perfeito, só falta o retrovisor, né, mano. E na volta, mano, como é sexta-feira, né, meus brothers, a gente vai dar aquela chapada no coco aí, mano. E vamos encher a cara, né, velho? Se por acaso eu ficar muito bêbado, mano, e eu não conseguir falar, velho, segura aí que no final do vídeo vai vir aqueles salves marotos e o caminho aí pra como vocês estarem adquirindo essas rodas no seu jogo, beleza? Lembrando a todos que estamos jogando na versão beta experimental. Então, né, mano, a roda parece que funciona em qualquer versão, mano, beleza? Ih, mano, comandão, velho. Ah, passei, mano. E nem me viram, ó. Uma alta pra vocês, mano. Nem me vira, mano. Adoro esse mod, velho. É louco. Tô devendo uma grana pra polícia da cidade aqui de Pelajarvi já, mano. O bagulho tá louco. Aquela reduzida marota aqui, né? Porque o bagulho é louco, mano. Só segurar no freio aqui, ó, de leve. Não temos setas, né, mano? Então, o cara de trás tem que adivinhar aí que a gente tá reduzindo pra entrar, né, mano? E vamos que vamos, mano. Estamos chegando no Flerta já. Vou deixar o carro ligado, mano. Eu trouxe uma mochilona aqui, mas, mano, eu acho que vai caber aqui no nosso porta-mala, né, velho? Vamos ver. Se bem que a roda é grande, mano, eu acho que eu vou ter que colocar na minha mochila. Ó, cê é louco, mano. Olha, velho. Ah, senhora, mano. Aí, e aí, né, mano? Essas rodinhas aqui, velho. Eu queria. Ô, Flerto, eu queria essas rodas aqui, ó, mano. Puta, eu fico namorando essas rodas da estante. Aí, Ericão, já era, mano. Temos uma missão nova pra você, velho. Então deixa eu ver aqui se cabe, né, mano? Antes de qualquer coisa, vamos ver se cabe no Dustes, mano.
Ah, ô, mano. Eu ia chamar ele pra festinha hoje, mano. Aí depois eu chamo, né, mano? Ó, vamos, tomara que cabe no, que caiba no doce, mano. Se couber duas no porta-mala e duas nos bancos de trás, mano, já tá bom. Vamos ver se fecha, né, mano? Fechou, moleque. Aí, ó. Agora dá pra levar, mano. Uma em cada. Puta, foda que tá tendo comando, mano. Dá nada. Aê, moleque, ó. Esqueci de colocar um lençol, de trazer um lençol, né, mano? Obrigado, Flerta. Esqueci de trazer um lençol aí pra não sujar o banco dos dois X-Mans, né, mano? Vamos deixar elas deitadinhas aqui, ó. Porque o carro não mata ainda, né? Mais as rodas, mano. Ó. Nossa, ficou louca demais, né, velho? Lembrando aí, né, rapaziada, que pra quem for adquirir este mod, né, mano? É, ele fica legal, mas somente com as rodas, né, mano? Com os pneus originais aí. Então, por isso aí que eu tive que vir aí, tá trocando esses pneus, beleza? Vamos que vamos, mano. Aí, o bicho quer sair de traseira, mano. De qualquer jeito, cê é louco, velho. Vou parar na volta aqui, mano. Porque hoje é sexta-feira, né, mano? A gente não quer encrenca, né, velho? Os caras não me viram ainda, mas os caras vão me ver na volta, né? Então, mano. Vamos de boa. Sem causar tumulto. Sem desarrumar nem pera Jarvis. Deixa eu ver se as rodas estão de boa aí. Estão de boa, né, mano? Ih, acho que o comandão acabou, rapaziada. Aí, ó. Nosso câmbiozão borboleta, mano. Ó. Acabou nada, né, mano? Ixi, mano. Ô, mas que lugar pra fazer comando também, seu polícia? Puta merda, hein, velho. Parei, mano. Parei, parei. Vou puxar o freio de mão aqui, senão, mano. Ainda não bebi, mas vou beber e vou encher a cara hoje, seu polícia. O bagulho vai ficar louco, mano. Ih, multinha, mano. Ah, mano. Oh, mas eu parei, tio. Não tem dinheiro, mano. O bagulho é louco. O bagulho é louco, mano. Eu tenho dinheiro pra raio, é, mano. Ele viu o jogo de roda aí, ó. Os caras, velho. Eles viram o jogo de roda aí atrás do carro, mano. Viram que a gente tá de carrão, mano. Eles arrumam um motivo aí, mano, pra tá dando multa, tá ligado? Infelizmente aqui a gente vai ter que ir pra pista, mano. E se ajeitar na pista? Deixa eu soltar o freio de mão aqui, senão o carro não anda, né, mano? Porque o mod, né, molecada? É. Ainda, né, mano? O mod ainda não é. Ele. Mesmo estando na beta, velho, vocês ainda precisam estar se ajustando aqui no banco, mano. Mas aí, já se ajustou, ó. Solta o freio de mão e vai que vai, né, mano? Esse aqui vai na portada, mano. Olha, mano, onde você vai, filhão? Ô, oh, carro bonito, né, molecada? Fala sério, mano. Cê é louco, mano. Vamos que vamos, mano.
O andarilho só no rolê perdido aí, no rolê do louco, né, mano? Aquela reduzida aqui, porque o doido do carro verde, né, mano? Ele passou ali agora, ele deve estar chegando aqui na cidade, né, mano? A gente veio a milhões. Chegamos, né, mano? Sãos e salvos aí. Vamos fazer o teste aí. Vamos colocar as nossas rodas, né, mano? E ver como é que fica, mano. Se bem que, ó, mano, eu não vou nem dar rolê porque, né, mano, a Saveiro tá um pouquinho amassada aí, ó. Das nossas últimas barbeiragens que a gente fez, mano. Vou desligar o nosso dois timões aqui. E vou trocar a câmera de novo, né, mano? Bom, rapaziada, já tirei as rodas aqui do Dustman, né, mano? Mudei a câmera de lugar, desabilitei aqui tudo. Porque é o seguinte, mano. Quando a gente for fazer um rolê aqui, ó. Pra tá, né, mano? Vendo aí como é que ficou as rodas. Eu vou usar o F9. Então, mano, fica muito mais fácil, né? A gente tá. Fica muito mais fácil e muito melhor, né, mano? A gente tá usando, né, o F9 sem a. Sem o. Sem as árvores, né? Fica mais legal. Eu acho que fica mais vivo, né, o. Ô, mano, colocar o macaco ao contrário não dá, né, mano? Essas horas. Bom, vamos que vamos. Vamos fazer a troca. Bom, sempre é bom, mano, deixar uma roda assim, ó, de precaução embaixo do carro, mano. Porque o carro, se escorregar, o carro não zoa, né, velho? Então, vamos que vamos. Bora trocar essas rodas aí. E deixar esse carro aí. Vamos ver como é que fica, né, mano? Quem vai falar aqui se gostou ou não foi vocês. Então, vamos que vamos. Terminamos a montagem, e aí, o que vocês acharam, velho? Mano, achei que ficou muito choraboy, velho. Ficou muito grande, mano. Você é louco, velho. Deixa eu descer um pouco a frente aqui. Já decidia na frente dela, mano, da Sava aí, ó. Olha, ela ficou invocadona, velho. Ficou com uns pneuzão. Mas vocês vão me falar aí o que vocês acharam, beleza, beleza? Vamos dar aquele rolezinho. E ver, né, mano, o resultado aí. Na pista, né, na prática, né, mano. Vou recolher as coisas aqui. Vamos deixar assim mesmo, né? Por enquanto, mano. E hoje, velho, é dia de festança. Então, mano, vamos chapar o coco, velho. Vou perder a noção do tempo aqui, mano. É final, é sexta-feira, né, moleque? O bagulho é louco. Bora dar aquele pião maroto. Eu tirei as árvores, mano, pra gente ver exatamente isso agora. A gente conseguir tá vendo, né? É, não vou mudar a câmera de novo, mano. Eu mudo a câmera lá do Teimão, beleza? Vamos que vamos. O volante ficou mais duro, mano. Bem mais duro. Nossa, ficou parecendo um bug, mano. Até louco. Vamos descobrir na pista, né, mano? Vamos parar ele aqui, ó. Vamos vir de ré. E a gente consegue ver melhor. Depois a gente vai lá pra pista testar, beleza? E aí, o que vocês acharam, mano? Ó. Ah, essas tarmaczonas, velho. Isso é louco. Ah, ficou legal, mano. Vamos lá pro tema, a gente decide ir lá. Vamos fazer um teste na pista, mano. Eu queria mais era ver isso aqui, ó.
ver elas como ficaram, né? Vendo com a visão de fora, beleza? Bora pra pista, molecada. Bom, já viu que os polícias estão atrás da gente, né, mano? Aí, ó. Os prédios passarem, né, mano? Nossa, o volante fica durão com essas rodas. Ah, morremos. Mano, se liga. Os policiais entraram, moleque. Olha lá. Nossa, velho, tá moiado de viatura, mano. Ah, vassoura. Ai, quase fui pro limbo. Vamos que vamos, né, molecada? Aí o volante, mano, ficou durão, moleque. Cê é louco. O detetor não tá nem detectando mais nada, né, moleque? Tanta viatura que tem perdida aí no. Ah! O bom dessas rodas é que dá pra pular, pisar fora, mano, ó. Cê é louco, hein, mano? O bagulho ficou chave, mano. Pô, podia ser um pouquinho menor. Então, Ericão, é o seguinte, mano. Rapaziada, o canal do Eric vai estar na descrição do vídeo, mano. Tá ligado? Eu vou no final do vídeo aí, agora, na hora dos salves marotos, eu vou explicar pra vocês como é que a gente faz pra conseguir essas rodas aí. E, mano, a missão dele é diminuir um pouquinho o tamanho das rodas e fazer ela caber, mano, no pneu de corrida, beleza? Aquele pneu de arrancada que a gente gosta de pneu de rua, né, mano? Ih, mano, moiou. Ih, bugou minha seta. Ah, mano, esqueci, velho. A seta agora tá aqui, ó. E aí, malandro? Então aí, mano. Tava meio preocupado com esses caras aí, tá ligado? Vou parar aqui no posto pra dar uma lavada no carro. Ó, sem as árvores dá pra enxergar de boa, né, mano? Ó. Nossa, a gente tava sem cinto, mano. Bom. Vocês me falam o que vocês acharam. Eu não queria rebaixar. Bom, mano, estamos em casa. Vamos começar nossos trabalhos, né, mano? Os matinais e aí, ó. Eu levantei um pouco à frente aí, porque no caminho tava pegando, mano. Mas aí, vamos, né, daquele jeito. Gostei muito das rodas. O Bebão já ligou pra rapaziada, então vamos começar os trabalhos. E aí, Bebão, ligou pros caras lá, mano? Tá tudo certo, velho? Demorou? Demorou, mano. Então vamos começar aí os trabalhos, né, mano? Vamos tomar algumas aqui enquanto o pessoal não chega, né, mano? E é daquele jeito. Vou dar ali, ó. Mano. Como diz de praxe, né, molecada? Vamos dar um quiujuzinho pro Bebão. Porque o Bebão gosta de quiuju, né, mano? Então. E daqui a pouco a rapaziada tá chegando aí, Bebão. Pra você, mano. De pegar, ó. De nada, mano. E vamos tomando, mano. Ih, mano. Acho que eu tô começando a gostar mais, ó. Tô começando a gostar mais das rodas, hein, mano. Ó, tem um mod pra baixar elas, mano. Pra diminuir o tamanho delas. E tem o um mod pra rebaixar o Satsuma, então, mano. Eu acho que não vai precisar nem refazer, né, mano? O mod, ô Ericão, batendo a sua meta aí, já vai sortar pra galera, né? O mod é do cara, mano. Então vamos respeitar isso. Se fosse o contrário, eu também gostaria de, né, mano? Então, é aquilo, velho. Olha, mano. Tá ficando melhor, tá ficando melhor. Vamos que vamos. Olha a situação dos caras, mano. Eu não que eu esteja muito bom, tá? O Bebão aí. O Bebão tá lambendo o vaso, mano.
mano. Aí, mano. Oi, menino, olha que mijar, né? Mano, eu devia parar, velho. Oh, salvou aí, mano. Obrigado mesmo, hein, mano. Tô numa ressaca, velho. Cê é louco. Olha. Tem cinta aqui, não? Não tem, né? Olha, a gibrina aí pra melhorar, hein, mano. Dá um gole, hein. Vai falar que ninguém nunca pensou em apertar o F9, né, mano? Quando tava de carona com o bebão, com o bebão não, né? Com o doidão, né? Que é outro bebão, né, mano? Aí, ó. Melhor que essa tremedeira louca que a gente tá aqui dentro, ó. Ah, moleque, na porta de casa, vai vendo, ó. Oh, sem palavras, hein, mano. Vai lá, ó. Quer tomar um negócio? Quer tomar um bagulho? Vou pular, senão você vai sair andando, né, mano? Pera aí, mano. Oh. Obrigado, mano. Então, rapaziada, é isso aí, mano. O criador do mod é o Eric GamerX. O canal dele tá aí na descrição do vídeo, mano. A meta do cara é 30 inscritos, mano. Então, entra no canal dele aí, ó. Se inscreve, mano, que ele vai soltar um vídeozão maroto de como instalar esse mod. Ele é diferentão pra instalar, mano, tá ligado? A gente bateu um pouco de cabeça aí, mas ele vai soltar um vídeo maroto com o mod já. E aí, ó, mano, se vocês podem ver aí, ó, que ele já instalou um aqui, o tutorial de como instalar roda, os mods de roda, e ele tá criando bastante roda pro My Summer Car, mano, teto solar e tal. Então vamos dar uma força aí, rapaziada. Se inscreve no canal dele, coloca aí, vim pelo quilometrados, e bora lá bater essa meta de 30 inscritos pra ele soltar esse vídeo. Vamos dar um incentivo pro cara, beleza, beleza? Vamos aqui pros salves marotos, mano, e do último vídeo. E é isso aí, mano, tomara que tenham gostado, espero que tenham gostado do vídeo, espero que tenham gostado das rodas, né, mano? Eu achei legal, eu achei bem bacana, achei diferente, porém, eu quero elas um pouco menor, beleza? Vamos que vamos, Cleiton Silva, né, mano? Eu tô doido da cabeça, certeza, porque eu convidei o mano. Ô, Cleiton, aquele salve pra você, mano, e obrigado, velho, mano. Quanto mais brother firmeza aqui no canal, melhor, você é da hora. Emerson244, eu não vou ler seu comentário, mano. E a música de fundo, sim, é do Ronaldinho. O Ronaldinho que me arrumou a música, ele baixou aqui no meu PC, mano. Eu e o Ronaldinho, a gente é parceiro, a gente é aliado, moleque. Então você tá ligado, né, mano? Mas aquele salve pra você, um salve aí pro Levi, mano. É o Ellerson Gameplay. Eita, Lemão, agora você é motorista de ônibus e caminhão. É, mano, a gente faz qualquer negócio, né, moleque? Você tá ligado? Aí, mano, rolou trampo, a gente tá fazendo, moleque. Demorou? Valeu, Ellerson, tamo junto. Lucas Tube, qual o tamanho do Thirst Buzz, mano? Ó, velho,
O tamanho do Thirsty Boys eu não sei, mano. Mas o líquido da loja eu já passei pra você, mano. Eu até dei uma caçada ali pra ver. O jogo não é pesado, porém ele tá mal otimizado, beleza? Tamo junto, moleque. Alisson Cavalcante, nossa, alemão, esse jogo é top demais, mano. Mas eu sou muito mais o mais seu mercado. Mano, eu sou 100 vezes mais o mais seu mercado do que o Thirsty Buzz. Porém, né, mano, é um jogo que a galera pediu aí, não custava nada eu tá trazendo. Mas, mano, o mais seu mercado, velho, é meu jogo preferido, Alisson, com certeza. Francisco Cortez, mano, aquele salve pra você aí sim, mano, tamo junto. Henrique Games, 9h50, mano, eu piro nesses comentários, velho. Eu já vou lá, mano, na hora, 9h54, 9h54, eu vou caçar, eu vou até achar o momento, mano. E o carro realmente é o carro da Deep Web, mano, da hora. O Henrique, rapaziada, ele faz aí os mods aí, ó, entra no canal dele também. Mano, ele cria muito mod da hora, mod pra modinha, pra moleque é da hora, mano. Se inscreve lá no canal dele e não perde as novidades, beleza? Faz muita coisa pro mais seu mercado. O LBR primeirão, da hora, o Ed. O L, tamo junto, né, mano? E o Arthur Guedes aqui, alemão, te respondi no e-mail, da hora. O Locard Game aqui, mano, não entendi o lixo, velho. Mas enfim, né, mano? Vamos dar uma olhadinha aqui, mano? Vamos dar uma olhadinha, né, mano? Às vezes o lixo foi pra mim, mano. Bom, o cara que escreve Tamer, né, mano? E fazer com S, mano? Eu não posso considerar muito, né, brother? Mas aí, da hora, mano. Ó. Você é o cara, mano. E eu que sou lixo. Mas beleza, vamos que vamos. É isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui, mano. Esses molequinhos de mano. Esse ainda deve tomar leitinho na teta da mamãe. Vou ficar por aqui, velho. Obrigado, obrigado, mano. Eu fui, mano. Lixos.